já nasceu o menino Jesus. Lá no alto dos céus assim encerra, venham ver glória às alturas e aos homens em paz na terra. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o Deus menino, filho da Virgem Maria. Eu não venho cá por festas, nem por dias de ano bom, venho-lhe cantar os que a todo tempo é bom. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o Deus menino, filho da Virgem Maria. O galo canta na serra, a galinha na serreta, desce cá abaixo, dá-lhe o nico na cabeça. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o meu menino, filho da Virgem Maria. Nasceu o menino Jesus, lá no alto dos céus assim encerra, venham ver glória às alturas e aos homens em paz na terra. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o Deus menino, nem por dias de ano bom. Venho-lhe cantar os reis, que a todo tempo é bom. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o Deus menino, filho da Virgem Maria. A galinha na serreta, o galo desce cá abaixo, dá-lhe o nico na cabeça. Agora é que o galo canta, canta com muita alegria, que nasceu o Deus menino, filho da Virgem Maria. Bem, muito boa noite. Olá, temos a senhora, como é que se chama? Eu sou a Madalena. E o senhor? Ah, o Matos. O Matos, é conhecido o Matos. É assim é que a gente se conheceu na tropa. Não, é verdade. É verdade ou não? Já lá vai uns anos. Já há 37 ou 8, não é? 37 ou 8. Portanto, o senhor veio do continente para aqui. Sim, senhor. É verdade. Veio e gostou. Ah, ainda hoje gosto. Ainda hoje gosta de estar cá, não é? É uma terra linda, mas ele gostou de ficar cá. Olha, temos aqui uma coisa que eu acho que nunca vi em presépio nenhum, porque o que temos aqui não é bem um presépio, são 80 presépios. Mas, um presépio feito de presépios, uma coleção
Pronto, a minha filha, digamos. Ok, portanto, como é que foram adquirindo isto à medida que ela viu um presépio, vocês compraram? É, começou a entusiasmar-se, também alguns amigos, também os padrinhos dela, também todos os anos dão-lhe um presépio e nós também que sabemos que ela gosta, vamos-lhe comprando um de vez em quando e guardamos, só na altura do Natal é que aparece. Portanto, isto agora vai crescendo conforme... É. Ela diz que quer ser tipo a esposa de Romário Yenge, quer fazer uma coleção. Uma coleção de presépios, não é? Era a Cavaco Silva. A Cavaco Silva, que tinha muitos presépios. Tem. Olha, portanto, eu agradeço por terem-me convidado para vir. Obrigado. Vocês querem desejar alguma coisa a alguém conhecido? Aproveita agora, sei que tens irmãos lá fora. Ora, eu um abraço forte e beijinhos para toda a minha família lá fora. Somos muitos, somos sete. E são de onde, já agora? De Braga. Tudo de Braga? Uhum. Sim, sempre lá. E depois abraço e beijo para eles todos e tudo corra bem. Ok. E a senhora também tem familiares? Natan. A minha família está aqui na... é o meu lar, só está aqui. Tudo aqui. É Natan. Pronto, olha então... Tenho amigos também, desejo um bom ano. Que o próximo 23 seja melhor para alguns que o 22. Ok, sim senhor. Diga. E muito obrigado. Obrigada, eu que agradeço. Senhor. Obrigado. Boa continuação de boas festas obrigado, e um bom ano. Obrigado. Obrigado.